Como vocês são curiosos! Fiz um vídeo no começo do dia agora falando sobre o teto de ICMS de 120 mil reais e coloquei dois modelos, né, de como ficaria com esse novo teto. Vocês são insaciáveis. Não, Nelson, simula mais, mostra mais. Tá bom, nesse vídeo aqui eu vou te mandar três modelos, dois SUVs e um sedã que é vendido hoje para PCD com isenção de IPI. Como ficará nesse novo teto de 120 mil reais depois da vinheta? Tá pensando em Jeep? Então conheça a Jeep Daruji do Ceasa. Sempre o melhor lugar para você comprar seu Jeep, seja PCD, produtor rural, CNPJ ou no varejo. As melhores condições e a melhor negociação. E se você tá vendo aqui no canal Mundo Alto, chega lá e fala pro Jean que você viu no Mundo Alto e tem uma condição exclusiva para você. Jeep Daruji do Ceasa e canal Mundo Alto é uma parceria de sucesso. A Advocacia PCD é um escritório que luta pelos direitos da pessoa com deficiência, com grande experiência na luta e defesa dos seus direitos, como isenção de IPVA para carros que perderam o direito ou carros acima do teto estabelecido, isenção de IPI ou isenção de ICMS com possibilidade de venda antes do prazo e também alvará de compra e venda de veículos no caso de PCDs menores de idade. Então não perca tempo, procure a Advocacia PCD, tem na tela os dois telefones, você pode ligar ou mandar mensagem, que eles podem te ajudar a ter de volta o seu benefício. Primeiramente, antes de mais nada, que Deus abençoe sua vida, seus planos, seus sonhos, tudo que você estiver precisando. Olha só, atenção, o que eu estou fazendo aqui é uma simulação, tá? Pode ser que tenha uma variação para cima ou para baixo, porque o imposto tem aquela coisa dos valores quebrados e tal. Tô pegando ICMS no valor de 12% sobre o que vai ser isento. Tô fazendo um cálculo meio de padaria aqui para você ter uma noção. Não vai fugir muito disso que eu tô apresentando. Pode ser que 500 para cima, 500 para baixo, alguma coisa assim, tá bom? Simulei mais três carros, sendo eles dois SUVs, que são bem queridos pelo público PCD, e um sedã. Olha só, tá curioso? Então vem pra tela aqui, já vou mostrar pra você o Versa Sense 1.6 CVT. E cê, já sei que vai ter gente que vai falar, mas esse carro é mexicano, esse carro não tem isenção de ICMS. Sim, esse carro tem isenção de ICMS, se a montadora assim quiser, porque existe um acordo comercial entre Brasil e México. Vários outros carros, por exemplo, o 208, ele é feito na Argentina e tem isenção de ICMS também. Então, tem sim isenção de ICMS, né? Vai poder ter, na verdade. Preço público desse carro hoje tá aqui, ó, 107 mil. Hoje você compra ele com isenção de IPI e bônus por 93.941 e tem 13 mil de desconto. Só que você paga IPVA. IPVA de 4.299 você vai pagar. Agora, né? Agora não, né? No futuro, aprovando esse teto aí, né? Ele já foi discutido, ele começando a valer nos estados. Esse carro de 93 você vai pagar 85.541. O desconto salta de 13 para 21.949. Se a Nissan manter a mesma política, né? IPI, ICMS e bônus. Só que paga IPVA. Paga, mas daí pagaria o proporcional. De R$ 4.300 você pagaria R$ 1.500. Vale mais a pena. O Versa, vale lembrar, é um carro que já vem com frenagem automática de emergência, nessa versão Sense é bem completo e seria uma boa aquisição por R$ 85 mil. Reais. Outro carro da Nissan, que também é muito querido pelo PCD, um SUVzinho aí, né? O Kicks Active 1.6 CVT mais kit multimídia. É um carro com custo de manutenção barato, com um consumo de combustível bem baixinho, tem também aí bastante robustez mecânica, não é um carro que dá problema, e bastante espaço interno. Esse carro hoje é vendido por 94, de 112 por 94 com a isenção de IPI e bônus, tendo 18 mil de desconto. Grande problema é que o PCD que compra esse carro paga R$ 4.519 de IPVA. Agora com o novo teto, esse carro sairia de 94 para 86, o desconto saltaria para 26.863 e o IPVA cairia de 4.500 para R$ 1.719. E a última opção, bem interessante, é o Tiggo 5X Sport Caoa Chery Tiggo. É um carro muito completo, bem bonito, rodas
16, 17 polegadas, é um carro com acabamento muito bacana, motor 1.5 turbo, é um carro bem completo, 6 airbags. Essa versão aqui é vendida por R$ 119.990. A Chery dá só isenção de IPI, como você está vendo, você paga R$ 111. Tem R$ 8.559 de desconto, só que o IPVA é salgado, né? R$ 4.000, todo ano você tem que pagar R$ 4.799. Se a Caoa quiser, ela vende com isenção de ICMS, né? Tem que ver se... Ah, mas não é porque o preço está dentro que a montadora vai vender. Ela depende dela querer vender também. Cairia para R$ 103.000, desconto subiria para R$ 16.000, e o IPVA de R$ 4.800 cairia para R$ 2.000, menos da metade, bem menos da metade. Você viu como vai ficar melhor? Por mais que a isenção de 120 não seja o ideal, sei que muita gente não está feliz, a gente tem que pegar os limões que a vida nos dá e tentar fazer uma limonada, tentar encontrar a melhor solução, né? Enxergar o ponto positivo. Qual o ponto positivo? Vai ter mais carro, o desconto vai aumentar um pouco, e para essas pessoas que pagam IPVA nesses carros, vai cair pelo menos uma parte do IPVA, né? De R$ 4.800 para R$ 2.000, é um belo desconto. Espero ter ajudado vocês. Sou Nelson, canal Mundo Alto. Tchau.